Opa! Dica do Rudimar. Lembre-se de deixar o joinha. Vamos para o nosso vídeo hoje. O que que pode dar errado? Vamos ver, fica comigo até o final que a gente vê como é que a gente vai solucionar isso. O que que deu errado aqui? Quando a gente vai fazer um balcão de banheiro que nem esse aqui, que é um balcãozinho bem pequenininho, que foi só colocado duas portinhas, o que que pode dar errado numa coisinha desse tamanhozinho assim? Pode dar errado o seguinte: foi feito um outro balcão, mais outro balcão e mais outro balcão. 40 de profundidade, mais 1,8. 41,8. 40 de profundidade, mais 1,8. 41,8. E aqui não sei por que cargas d'água tem esse 40 raio, 40 aqui atrás. Se é 36 mais 1,8. E aí ficou maior. O danado do balcão desse é diminuído. Cheguei lá, botei no lugar que eu fui levantar ele, encaixou, bateu na pedra, não entrou. Tem que encaixar dentro da pedra aqui, ó. A pedra tem que ficar aqui dentro. E não encaixou. Tem que diminuir 1,5 cm na parte traseira. Aí vão ter que cortar ele. Esse espaço aqui. Sabe, a cliente me gozando, que eu já montei para ela um dormitório, o quarto filho dela, o dormitório do quarto dela, a cozinha completa, o dormitório do quarto do pai e da mãe dela, e faltava só os banheiros agora, deu tudo certo até agora. E aí no último banheiro que eu fui colocar, deu essa bronca aí. E ela dava risada na minha cara e dizia bem assim: tá vendo? Até o Rudimar erra. E até o Rudimar erra, sim, claro, todo mundo erra. Somos humanos. Somos feitos de falhas. Para podermos melhorar, a gente tem que falhar. E essa foi uma falha pequena, que vai corrigir. E eu vou lá entregar só semana que vem agora, porque amanhã já é sexta-feira e fim de semana eu quero dar uma descansada. Então, o que que vai ser feito? Vamos cortar aqui 1,5 cm, 2 na parte de trás. Com tudo pronto, recorte da. Aqui, ó, o recorte da. Dos canos, tudo prontinho já. Eu vou ter que diminuir um pouco mais, aumentar o buraco do cano aqui. E aqui assim também. O mesmo tanto que eu tirar aqui de trás, vou ter que aumentar no buraco aqui assim. Mas tá ótimo, fica uma coisa bem fácil de corrigir. E vai ficar legal. E ainda bem que ela não tá precisando disso aqui para colocar a pedra, porque a pedra já tá no lugar lá. Feito, pessoal. Tenham um bom dia. Até amanhã. E lembre-se de deixar o joinha. Se inscrever no canal. Um abraço.